Eu resolvi fazer um voo bem curto para mostrar para vocês como é a operação em um aeródromo movimentado como o de Jundiaí. Decolei pela 36, virei à direita, peguei a perna do vento da 36 e livrei a CTR pelo portão Trevo, onde chamei o controle São Paulo. De lá, segui para a posição pedágio e virei à direita no corredor Lima, passando por cima da Serra do Japi até a posição Cabreúva. Então, virei à direita novamente na proa do portão Japi, onde voltei a chamar a torre de Jundiaí, e prossegui para o circuito de pouso. Vamos ver como foi? Meu nome é Paulo Cefas, sou administrador por formação e aviador de coração. Vem voar comigo e conhecer o Brasil lá do alto. Bora voar? Paulo, Bravo Delta Golf está pronto, táxi. Bravo Delta Golf, táxi autorizado, capotando para do Aerocube para cruzar a pista, chame a torre, 1-9-975. Táxi autorizado, chamar a torre para o cruzamento, Bravo Delta Golf. Torre, o Bravo Delta Golf está na barra de parada do Aeroclube. Bravo Delta Golf, cruza pista pela saída rápida e aposta no solo 2165. Autorizado cruzamento pela rápida, chamará ao solo Bravo Delta Golf. Obrigado, base, Sérgio November. Sérgio November, autorizado base, reporte final. Autorizado base, reporte final, Sérgio November. De Vítora, decola 36 com curva à esquerda, rumo para o Japi, mantém 4 mil pés até lá. Portão Japi chama São Paulo, 2950, transponder, é o 3373. Gente, autorizado 400, rota do plano para Serra Juliette, Juliette Vitor, decolada 36 com curva à esquerda, 4 mil a restrição, chama São Paulo 1-2950 e 3373 no transponder, o Vitor, o contêiner de elemento. Autorizado, estacionamento para o táxi, chamará para o táxi, Lima, obrigado. O Bravo Delta Golf está na barra de parada da saída rápida. 2000, chama a torre quando pronto, 1-8-7-5, Bravo Delta Golf. Autorizado o táxi, então ponto de espera da 36, Bravo Delta Golf. Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Alfa Delta, tem vindo aí. Bom dia, senhorita, somente para informação, Alfa Delta está passando vertical de Atibaia no momento, estimando o pouso aos 1200. Alfa Delta, Jundiaí Visual, pista no 36, o vento 3400-069, ajuste no 096, temperatura 25, chame no portão estádio liberado pelo controle São Paulo. Afirmativo, vai chamar no portão estádio, pode ser o portão Lagoa, senhorita? Portão estádio, na Lagoa são as saídas das aeronaves decolando de Jundiaí. Afirmativo, portão estádio, então, Alfa Delta. Papá Romeu Eco Bravo Juliette, verificar decolar o vento 340 graus, 89. Decolagem autorizada, Eco Bravo Juliette. O Bravo Delta Golf está pronto, não posso esperar da frente. 5 Bravo Delta Golf, a linha mantém 53. A linha bateu na 36, é o Bravo Delta Golf. Decolado ao 53, Portão Lagoa, chame São Paulo, 29, decimal 50. Portão
Tom Lagoa, Chamaral Controle São Paulo, 2950, Eco Bravo Juliette. São Paulo, informe, Bravo Delta Golfo, autorizado a decolar, o vento 330 graus, 069. Autorizado a decolagem do Bravo Delta Golfo. 2 Jundiaí, o Eco Charlie Delta, Ponte Estera da 36. Eco Charlie Delta 2, autorizado a decolagem. Pede alarme. Diário Manteiro. 50. 60. 60, rotem. O procedimento normal, chama o ideal de base. Qual é o ideal de base do 7? Não lembro. Positive rate. Já que o novembro é o ideal de base. Antena 80 milhas. Solidado, base, tanque final. Essa máquina alta é a Júnior. Bravo, Delta Golf, decolado 56 no trevo, chama São Paulo, do Nascimento. Chama na São Paulo, portão trevo, Bravo, Delta Golf, muito bom dia. Bom dia, Eco Charlie Delta, 3.000 pés, 3.000 pés, 3.000 pés, 3.000 pés, 3.000 pés, 3.000 pés, tem um Serginho que decolou na minha frente, provavelmente eu vou alcançar, porque eu subi mais rápido. Mas eu acho que ele vai na direção do portão Lagoa. E eu vou fazer um 180 aqui para voltar pro portão Trevo. Vou fazer um caminho diferente do caminho. Esse é o novembro, é agora que está livre. Ah, agora deve ficar livre, agora está livre. Terra de novembro, autorizado por 3605. Ah, autorizado por 3605. Eco Charlie Delta, decola 57, atento 152 à sua frente na mesma saída. O Japi chama São Paulo, bom dia. 7, atento ao 152, para Japi, Japi, São Paulo 295. Torre de Jair, uma boa, papapá, o Copa Delta. Comeu, mas a posição. Torre Jundiaí, o papapá, Alfa Delta. Alfa Delta Delta? Alfa Delta, senhor. Está uma milha, portão estádio, para ingresso no circuito. Alfa Delta, estamos passando no portão estádio, confirmando 1016, 25 graus, 26 graus agora. Estamos no portão estádio, pista 36. Permitiu chamar no portão estádio, pista 36. Está passando vertical de estádio no momento. Condições de prosseguir direto para a base? Afirmativo. Alfa Delta, prosseguir direto para a base da pista 36? Afirmativo, senhor. Está prosseguindo direto para a base, Alfa Delta. Ok, já passa na base. Romeu, Mike Romeu, pronto no ponto de espera da 36. Romeu, Mike Romeu, autorizado a linha decolar 33099. Autorizado a alinhar e decolar, Romeu, Mike, Romeu. Aqui o novembro, pousado 59, chame solo 265. Passa na sala 265, grato pela cuidada falta, aqui no novembro. O Bravo Delta Golfo está na perna do vento da 36, está visual com o tráfego vindo do estádio. Positivo, manter visual com o tráfego e no trevo, chama São Paulo, bom dia. Boa. Change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Bravo, Delta Golfo tá no trevo, vai chamar o controle. Bom dia. Meus pés no helicóptero, não tá mais com você. Controle São Paulo, papai uniforme, Bravo, Delta Golfo na posição trevo. Já, o Eco Charlie Delta, tráfego agora Abreu, motor 3510, helicóptero, pela escuta do controle. Eco Charlie Delta, Rubio Prado. Chegou de São Paulo, papapá, Alfa Romeo Lima, Eco de Araguá. Alfa Romeo Lima, chame a Toyota 33, small 3, 5, bom voo. 1-3-3-3-5, grátis. Passou de São Paulo, Romeo, já passou o pedaço de cartão. O Bravo Delta Golfo está no portão trevo.
Entendi, qual que é a intenção aí? Jundiaí, retornando pelo corredor Lima e portão Jaqui, pra Abreu, tá bom? Entendi, mas eu tô fazendo viagem nesses corredores, você pode ser Abreu? Reportará que abriu o Google. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! Tô fazendo golzinho bem curto, decorando um dia aí, sobrevoar a Serra do Japim e voltar pelo outro lado. Decolei, me afastei de um dia aí pelo sul, vou dar uma volta, virar à direita e retornar pelo oeste. Agora eu tô no corredor Lima, tô com a proa aqui da Serra do Japim, então eu tenho que subir, eu tava 4 mil pés, vou subir para 5 mil pés agora para poder passar por cima da serra. But you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they drive the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. E já chame então Jundiaí ou no 11 decimal 7550 atrás do monofocô, se é passado 10 milhas, tá com 3.831 na estrutura do comprante. Tá, frente do tráfego, ainda não, visual, grau, delta golfo, vai chamar corredores, uma boa. Sim, e já chame então o 11 decimal 7550. Chamará a torre do Jabi, grau. Bravo, Delta Golf, está 4.500 pés no Cabreúva, segue com proa do Portão Japim, descida para 4.000. I'm a break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts. O Bravo Delta Golf está de Cabreúva para o portão Jabi, a 4.000 pés. Ok, coordenador, agora pode repetir, por favor? Bravo Delta Golf está de Cabreúva para o portão Jabi, a 4.000 pés. Ele manda. Aproximando o portão da Bia, o Bravo Delta Golf. Está visual também. Bom voo. Bom voo. O Bravo Delta Golf está no portão da Bia, vai chamar a torre de inglês. Torre, o Bravo Delta Golf no portão da Bia. Corredor Delta Golf, também para o cruzamento do Extra Eco, Deus é 3.6, 21, 90 no meio. Camarada Herói, o Bravo Delta Golf. Chamará na perna do vento da 3.6, o Bravo Delta Golf.
86, Papa Romeo, Eco Juliette Whisky, pronto, são os caras da 36. Juliette Whisky, autorizado a linha de decolar, 36062. Autorizado a linha de decolar, Eco Juliette Whisky. Romeo, Mike, Romeo, seu pai meteu. Se você quer ter o Magazine Luiza, reporte interessando pela peça, Romeo Mike. 2 Jundiaí, bom dia de Papa Romeo, é isso aí, Papa Índia. Romeo Mike, você copiou? Perdão, pode repetir a mensagem? Se você quer até o Magazine Luiza, estamos ingressando perna do vento. Prossegue até o através do Magazine Luiza e chama a ingressação do vento, Romeo Mike, Romeo. É, sim, Papai Índia, foi. É porque o Papai Índia passou a posição já quando comprou a Dia Lógica, sendo 4 mil pés. É isso aí, Papai Índia, bom dia aí, pista 36, ajuste 1016 com 27 graus de temperatura, chame no setor whisky para o cruzamento. É isso aí, Papai Índia. Jundiaí, opera 36, ajustado 1016, chamará para o cruzamento, é isso aí, Papai Índia. Lima, Vitoral, com capotão. Bravo acabou de cruzar a pista, está ingressando a perna do vento. Rei Delta Golf, corrido Bravo, Delta Golf, chame no cruzamento, o Bravo Delta Golf. O Bravo Delta Golf está na vertical da pista agora, está visual com o tráfego, a gente vai alongar um pouco mais. Ok, avistado. Então siga o tráfego e chame Del de base. Chamará Miguel de base, Golf. Bravo Delta Golf, avistado por número 2, chame Del de base. Camarada Del de base, Bravo Delta Golf. Ingressando na perna do vento da 36, no através do Magazine Luiza, Romeu, Mike, Romeu. Positivo, Romeu, Mike, Romeu. Estou com o carro se aproximando, para separação de tráfego, faça um 360 pela esquerda. Chame reingressando na perna do vento, Romeu, Mike, Romeu. Iniciando o 360 pela esquerda, chamará reingressando, Romeu, Mike, Romeu. Lima Vitor Alfa, sinal de base. Lima Vitor Alfa, sinal de base, no final. Para final, Lima Vitor Alfa. Jundiaí, FC Papai Índia para o cruzamento. FC Rei Papai Índia, autorizado cruzamento, cruze pela cabeceira 18, vai ingressar no circuito como número 3. A sua frente, 152 e o Lá. FC Rei Papai Índia. A gente cruzou o ponto médio, ingressa como número 3 do FC Papai Índia. E positivo, para dar separação de tráfego, faça uma curva de 270 pela sua esquerda para reingressar a perna do vento aqui. Ok, ciente, realizou 370 pela esquerda, o Anxio da Mágica. Céu de base, bom. O Bravo Delta Golf, autorizado de da base, semifinal. Chamar a final, bom. E aí, Papai Índia, só passou informação, estou com um Cirrus no Traverso Magazine Luiza, aproximadamente 3 milhas no campo. O Romeu, Mike, Romeu reingressou na do vento no Traverso do Magazine. Positivo, Romeu, Mike, Romeu. É o número 4 no circuito, vai seguir um Mustang. O Romeu, Mike, Romeu, chame no Traverso da 18. Chama lá no Traverso da 18, Romeu, Mike, Romeu. 2 Jundiaí, o FC Papai Índia teve um resolução fazendo 360, abandonou, está curvando à direita. Estou suficiente. Continua com o número 3, chama ideal de base. O Lima Vitoral autorizado pouso, 270 com 5 nós. Autorizado pouso, Lima Vitoral. Papo Delta Golf, reporte final. Reportar a final, Golf. FC Papai Índia. Cruza o Traverso da cabeceira 36, só para confirmar o tráfego que está atrás, seria o número 2? Positivo, está prestes a girar a base, é um LAC. Ciente, o FC Papai Índia está no ideal de base, vai realizar um 360 pela esquerda e chamar lá novamente. Ok, FC Papai Índia, prossiga pela base e chame de base para final. O Bravo Delta Golf é a torre? Bravo Delta Golf está no... vai girar na final. Ah, suficiente. Guarde pista livre. Aguarde.
enquanto a pista mesmo. Lima Serafa voltou aos 29, ao liberar a pista, apressando a medida do possível. Chame solo 265. Chama solo 12165, vai agilizar aqui. O Bravo Delta Golf e a torre? Escuta, Golf. Inclusive na remetida, tem um jato à sua retaguarda. Arremeta em frente e aguarde para girar para a perna do vento o Bravo Delta Golf. Assim, a gente vai arremeter o Golf. Passou através da 18, Romeu, Mike Romeu. Positivo, Romeu, Mike Romeu. Número 2 agora. Chame ideal de base. Fala ideal de base, qual é a posição do número 1 com o Torre, por favor? O SR Papai ainda sua posição, está na base? Base para final, baixar e travado, SR Papai ainda. Visual com o mesmo agora. Ok, SR Papai ainda avistado. Torre Jundiaí, o Papa Romeu, Eco Bravo Juliette. Eco Bravo Juliette Jundiaí. Eco Bravo Juliette no portão de estádio, para pouso. O Eco Bravo Juliette, a pista 36 com 1016, chame para ingressar apenas o vento, Eco Bravo Juliette. Vai chamar para ingressar na perna do vento o Bravo Juliette, visual com a aeronave na perna do vento, outra aeronave na final. É que tem Papai Índio autorizado o seu pouso, 300 graus, 5 nós. Tudo autorizado, é que tem Papai Índio. Bravo Delta Golf, autorizado a presente, girar para a perna do vento, chama ingressando. Vai girar para a perna do vento, Bravo Delta Golf. Romeu, Mike Romeu vai girar a base no limite da serra. Meu Mike Romeu autorizado a girar a base no final. Autorizado base, chama final, Romeu, Mike Romeu. No solo aos 3-0, pode estacionamento? Passa da Flex, por gentileza, antes de ir para baixo, viu? Passa da Flex, libere a direita e chame solo 2165. Libera pela última direita, solo 2165, grato, antes de ir para baixo, viu? Perna do vento da 36, bravo, da Alta Boa. O Romeu, Mike Romeu, autorizado, toque remetida, 330 por 7. Autorizado, toque remetida, Romeu, Mike Romeu. Bravo, Delta Golf, chame de áudio base. Camarada de áudio base, Bravo, Delta Golf. O Papa Romeu, Papa Quebec, está no ponto de espera das 3:30, pronto. Tele Papa Quebec, mantém a posição. Mantém a posição, Quebec. Médio do aeródromo para ingresso na perna do vento. É Bravo Juliette autorizado ingresso, avistado, sem ideal de base. É o número 3. Número 1 está na final, número 2 de base para final. É com Bravo Juliette. Gente, número 3 do Bravo Juliette vai ingressar na perna do vento, visual com aeronave na final, não visual, visual com as duas aeronaves. Ok. Ideal de base, Bravo Delta Golf. Bravo Delta Golf e gira base na final. Informar na final, Golfo. Torre Lima Vitoral, você tá na rápida para cruzamento da pista. Torre, tem que manter a posição. Terei, Lima Vitoral. Livre, Golf. Aguardar, fica ali. Bravo Delta Golf, 330 com 9, livre da KM, corrido, livre pouso. É livre o pouso do Bravo Delta Golf. Bravo Juliette,
visual com o número 1, ideal de base. Tire base no final, Eco Bravo Juliette. Tirando base, chamará na final, Bravo Juliette. Romeu, Mike, Romeu, chame ingressando perna do vento. Tá ingressando perna do vento, Romeu, Mike, Romeu. Ingressando na final da 36. Eco Bravo Juliette, 280, aguarde pista livre. Guardará a pista livre, o Eco Bravo Juliette. Lima Vitoral, autorizado cruzamento para o clube. Autorizado cruzamento, Lima Vitoral. Delta Golf, atualizado, liberar agora na central, chamar solo 265, seu solo aos 36. Vai liberar na central, Bravo Delta Golf. Ingressando na tela do vento, Romeu, Mike, Romeu. Meu Mike, Romeu, chame no través da torre. Chamando através da torre, Romeu. Bravo Delta Golf, na saída central. Bravo Delta Golf, táxi autorizado até a saída rápida. E na rápida, chame a torre 1875 para o cruzamento da cabeça da pista. Táxi autorizado até a rápida, chamará a torre para o cruzamento. O Bravo Delta Golf. Bravo Delta Golf, na saída rápida para o cruzamento. Bravo Delta Golf, livre cruzamento, Bravo Delta Golf. Autorizado cruzamento, Bravo. O meu Mike, o meu pra girar a base. Meu Mike, o meu, chama o final, meu Mike, o meu. New replacement, decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. We're calling it wrong.